Vamos lá, rapaziada, mais um videozinho aqui de Clown, hoje de dicas aí com ele. Tranquilo, então vamos que vamos. Não vamos perder tempo. Clown, ele é um killer, rapaziada, 4.6, na mesma velocidade do Fred, beleza? Então ele é bem rápido, o killerzão, chega no server bem rápido. Ele tem um raio de terror de 32 metros, então é um raio de terror grande, né? O pessoal vai sempre, mais ou menos, vai estar quase que sempre escutando o seu batimento, né? Ele é alto também, então para dar mais de game é meio complicado, né? Mas como ele tem aqui a sua garrafa de lentidão e visão borrada, é perfeito. Por quê, pessoal? Como que funciona essa garrafa dele? Se você jogar no serve, no caso ali no, por onde o serve vai passar, tipo, faz de conta que ele tá indo pra pallet. Você jogou na pallet, ele passou ali, ele vai ficar lerdo e com a visão turva. Então ele não vai conseguir enxergar muito bem e também vai ficar no estado ali de lentidão, beleza? Por um tempo limitado, até a passar o efeito da fumaça, beleza? Então é muito bom aí, porque você consegue meio que cancelar o dead hard do cara se você acertar, né, a garrafa nele, né? Acertou assim na frente dele, passou em cima, ele deu o dead hard quase que vai ser nulo, porque não vai nem andar para frente, porque quando ele vai estar no estado de lentidão, é perfeito. E também tem aí, né, a segunda garrafa dele, que é a garrafa de revigorado. Você ganha velocidade, beleza? Porém, é por um curto período de tempo, então não vale muito a pena tu ficar utilizando isso, né? Melhor ficar só na garrafinha. É de lentidão dele, beleza? O cara tá indo pra cheque, tá com uma garrafa lá dentro, o cara já vai com estado de lentidão e você consegue um hit ou até mesmo a pallet, beleza? Então esse daí é o poderzinho do Clown, rapaziada. Então fiquem aí com o vídeo de Clownzão, né? O famoso barriguinha, beleza? Fui, rapaziada, até o próximo. Vamos lá então, pessoal. Clown, primeira coisa, vem aqui. Nas suas configurações, desativem o auxílio de mira. Com o auxílio de mira, você não consegue jogar de Clown. Segunda coisa, o Clown tem dois tipos de garrafas. A primeira é essa daqui, que é o revigorado, que ele ganha velocidade, ó, por um tempo. E a garrafa normal, que é aqui você troca, né? A garrafa normal, ele dá lentidão e visão turva, beleza? Para o serve. Então, tu consegue pegar ele bem rápido até. Tranquilo? Vamos lá então, ó. Consegui um hitzão aqui, eu não precisava tacar a garrafa, né? Eu vou sair dela porque o gen tá terminando lá. Taquei outra garrafa, o cara tá super lerdo. Tá vendo que ele fica com a mão na cara? Isso quer dizer que ele tá muito, muito lerdo. Vocês não têm noção, cara. Caralho, o cara fez jutsu, rapaziada. Ah, tá aqui. Essa lazarenta, eu sabia. Olha lá, ó. O cara vai, tu taca a garrafa, você mira pro chão, viu? Ó, aí tem que recarregar, né? Lembrando, a garrafa dele é limitada. Tu recarrega, é 3 segundinhos. Né? Tu taca na frente dele, ó. Ele vai ganhar lentidão. Taca mais uma. E quase. Mano, quase não. Vai anular 99% do dead hard do cara se tu acertar a garrafa, beleza? Tu tá em chase com ele, taca a garrafa na frente dele, né? Mas não muito, porque senão, né, não vai dar certo. Beleza? Tá terminando outro gen lá já. Eu não vou destruir esse totem, porque eu preciso pegar chases, né? Se bem que eu preciso destruir sim esse totem sim. Esse totem que vai me dar um problema da porra, né? Porque o cara já se rilou aqui nesse totem morfético. E o Clauzinho, hein, pessoal, é um killer 4.6, né? Então, olha, já tá salvando aqui, minha filha. Muito obrigado, hein? Já posso fazer um slugzinho. Valeu. Sempre tacando nos loopings. Por que ele tá piscando lanterna? Eu sei lá. Ah, ele tem elite. Ele vai me cegar, né? Certo? É, aqui ele vai dar o vault. Tá com a garrafa lá na frente, ó. Se ele passar ali, ele já vai ganhar o estado de lentidão. Ele tem elite, então. Ô, louco, mano. Eu não consegui acertar o cara, rapaziada. E a garrafa dele amarela, pessoal, você nem precisa ficar usando, porque é estado revigorado, né? Vai ganhar velocidade. Com o Clown, você precisa ganhar tempo de chase, né? Tá vendo que eu tô tomando gen um atrás do outro, ó? O Clown é isso, cara. Ele é um killer lazarento.
morfioso demais. Vou dar um popzão. Né? Então, Clau, isso daí. Joga a garrafa sempre na frente do cara, beleza? Valeu. Consegui um hitzinho free. Eu vou levar ele pra esse lado. Não, nem precisei. O Klaus só tô fazendo isso, pessoal. Vai só jogando as biribinhas dele nos loopings, cara. Pro cara, pra onde o cara tá te levando, entendeu? E ele vai salvar na lanterna. Nossa, foi quase. Escuta. Beleza, ele tá te levando pro looping. Taca a garrafinha lá, porque às vezes tu consegue até fazer ele desviar daquele looping, beleza? Ah, eu agradeço, viu, filho? Você tá fazendo o Gen voltar inteiro. Eu não vou ir lá porque tinha uma mulher aqui, né? Com a lanterninha. Olha lá, lá. Ó, vou tacar uma garrafinha aqui. Por que que eu fico tacando garrafa, pessoal? Porque se o cara passa em cima da garrafa, ele ganha o efeito de lentidão, né? Como eu disse. Olha lá, taquei no outro looping, ele já desviou de lado, tá vendo? Que ele aí tava indo pro outro looping, eu taquei a garrafa e ele saiu daquele looping. É isso que tu tem que fazer com o Klaw. Tu vai jogando as garrafas na frente do cara, entendeu? Porque ele vai desviando, aí ele acaba encurtando a tua chase, entendeu? Klaw é isso. E desativa o auxílio de mira, hein? Que senão tu não acerta uma garrafa, né? Jogou a garrafa na frente do cara, já era. Se ele tem Dead Hard, vai quase que anular o Dead Hard dele. Porque ele fica muito lerdo. Caramba, eu tô com a garrafa errada, rapaziada. Tá garrafada nele. Ah, eu dei o mid game errado, cara. Que droga. Não consegui virar a tela. Aqui é só encher a casinha de fumaça. É, que é isso daí, né? Nem sempre tu vai acertar a garrafa. Tipo eu aqui. Eu acabei confundindo e jogando o revigorado. Mas não precisa usar o revigorado. O revigorado é uma bosta, né? Só usa a garrafinha só de dar lentidão, beleza? É o primeiro gancho dele. Eu vou tacar essa garrafa aqui pra mim conseguir recarregar. Vou dar um pop nesse gen aqui também. O pessoal tá pra lá. Daqui a pouco liga o meu Devour Hope, né? Popzão é a perk dele, pro pessoal, que regride 25% do gen automaticamente, beleza? Já achei uma vítima. Ah, obrigado. Eu nem precisei ativar o meu Devour Hope. Então, a dica que eu dou pra ele é esse daí, pessoal. Vai tacando a garrafa na frente do cara, porque ele vai desviando e ele acaba encurtando a chase, né? Levou tu pra cheque ou pra algum looping assim? Taca ali. Garrafada. Em tudo. Ó, taquei garrafa aqui, tá vendo? Ela ficou lerda pra caramba. Ó, ó, ó. Eu vou chegar nela, tá vendo? É isso que tu faz com ela. Taca ali garrafada. Eu vou fazer slug, porque é mais importante, né? Porque meu totem tá pra cá também. Ó, tá vendo? Taquei a garrafada. Ah, ela destruiu meu totem. Ligeira. Ah, ele desviou. Ele voltou. Joguei muito lá longe. Ele vai subir, né? Provavelmente. Não, não vai. Eu vou pegar ela aqui. Né? Que é a melhor coisa que eu faço. Vou quebrar. E vou pegar a kill dessa menininha aqui, ó. Porque já tá terminando outro gen lá. Vocês já viram?
Você já viu, rapaziada? Tá terminando outro jeito, cara. Vou pegar aqui o dela, que é mais importante. Eu sei que tem um cara ali fazendo gen, mas aqui o dela, como eu disse, é mais importante, né? Caralho, rapaziada, tomei um 36. Caralho, velho. Ô, louco, mano. Tô caindo em tudo quanto é bait, mano. Olha isso, mano. Carinha jogou bem aqui, hein? Jogou o fino, hein? Eu demorei pra caralho pra cair ela. Ela já morre, né? Vou colocar ela no gancho. Provavelmente vai terminar o gen, né? Mas não dá nada, não. Recarregar, né? 3 segundinhos. Dá um pop. Vou voltar lá naquele gen, aquele gen tava avançado. Você viu o que eu fiz? Ataquei a garrafinha. O bichinho ficou lento que só vendo. Ó, sempre mirando pra baixo. Tu consegue tempo de chase. Ele vai dar o dead hard e não vai conseguir fazer nada, tá vendo? É isso que tu faz com ele. Tacou a garrafinha no pé, ganha tempo de chase. Só que o Clown é um killerzinho, né? Meio complicado, né? Que nem sempre tu vai conseguir uma partida fácil com eles. Quer dizer, sempre vai ser difícil, né? Então eu recomendo utilizar o popzão aí, que é dele já, né? Tá. Ah, eu escutei você pisando no mato. Ih, morreu. Dead hard. Olha lá. Pai dura, ela vai tentar me dar um 36 agora. Isso daqui já era óbvio. Colocar ela no gancho novamente. Beleza? E é isso daí, pessoal. Clau é isso. Desativou o auxílio de mira. Joga. Joga sempre. A garrafinha no pé do cara, beleza? Sempre, sempre. Às vezes tu pode até jogar um pouquinho mais pra frente, mas geralmente sempre joga no pé dele. Tu vai ganhar aí um tempão de chase. Uma garrafinha ali pra ela ganhar lentidão. Eu dou um popzão também. Ela usou o lit dela, né? Eu vou perseguir ela. Ó, foi na crica, você viu? Lazarenta, rapaziada. Quer ficar me lupando em loop infinito. É, o outro tá terminando o gen lá, mas não dá nada, não. Porque... Beleza. E é isso daí, pessoal. Dica de Clau é essa. Sempre joga a garrafinha no pé do cara. E às vezes tu pode jogar mais um pouquinho mais pra frente, que também funciona. Quando é mais caminho aberto, né? Mas quando ele tá indo pra looping, sempre joga no pé dele. Pum. Tranquilo. Provavelmente o cara vai escapar, né? Porque ele tá do lado da porta. Mas não dá nada. Beleza? E é isso daí, pessoal. A garrafinha dele serve pra dar lentidão e visão turva. Então quase que anula, né? O dead hard, beleza? Então tamo junto, hein, rapaziada. Clauzinho aí, não se esqueça de desativar o auxílio de mira. E é aqui nos controles. É isso daqui, ó. Desativa isso, que senão tu não acerta nunca uma garrafa no cara. Tranquilo? Então, é tudo nosso. E é isso, cara. Clauzinho sempre joga a garrafinha no pé do cara. Às vezes, quando tá no lugar aberto, né? Como eu disse, pode jogar mais pra frente. Mas sempre no pé dele. E tu ganha um tempão aí, né? Na chase. E quando ele te levar pra looping, como Shaq ou Jungle Jim, sempre joga a garrafa ou na pallet ou na janela. Porque é um dos dois locais que ele... vai correr, né? Geralmente. Então, jogou lá, papum. Revigorado, que é a garrafa amarela dele, não precisa utilizar, porque tu perde mais tempo utilizando aquilo do que ganhando vantagem, né? Porque quase não adianta nada. Ganha só um speedzinho lixo e tu não ganha muito tempo, né, cara? Aqui a partida aqui, ó. Muito difícil. Se tivesse usado revigorado, eu não ia ganhar nunca, né?
Mas é isso daí, rapaziada. Tamo junto, até o próximo vídeo de Clauzinho. E é nóis, rapaziada. Valeu!